Seguinte. Nós estamos quietos. Por quê? Tava tempo pra trazer pra vir aqui nesse lugar. Falei, eu não vou lá sozinho. Fazer meu parceiro aqui, ó. Casca de Bala. Juarez, ó. Estamos aqui em... como explorador de Jacareí, mas também com Clique JR e como investigação e exploração J Cruz. Beleza? Por que nós estamos quietos, Juarez? Por quê? Por quê? Porque... cada vizinhança? A vizinhança. É, então aqui a história dessa casa é o seguinte. Aqui tem vizinhança. É, essa casa aqui tá com um processo de justiça. E tem um fato sobre ela que eu não vou falar ainda. Deixa eu falar depois, né, Juarez? Isso. Continua assistindo o vídeo aí, que essa casa aqui tem uma história muito triste e pesada. Nós vamos tentar gravar, porque aqui não é só uma casa. Aqui tem várias pessoas que moraram aqui. Uma vila, né? Uma vila, né? Então, sem enrolação, vamos gravar, né, Juarez? Simbora. Beleza? Nós. De novo, assim, assim? Assim, assim. Sim. Caraca. Bora. Bora explorar. Pra gente dar recado, pessoal. Você tá cheio de lixo aqui, ó. Virou lixão, né? Virou mesmo. Lixão. Qualquer coisa, tem nossa. Estamos, né, fazendo a vistoria, né? O que é isso aqui? Vamos pra cá, depois a gente... né? Tem lixo pra caramba. Tem lixo, olha isso. Tentar... putz. Não dá nem pra não fazer barulho, cara. Muito entulho, né? Tem um sofá aí, cara. Será que já era da casa? Acho que já. Acho que era, ficou aqui, né? Aí parece um mar, um azul. Será? O quê? Amora? Amora? Amorinha? Tem que ir a chuchu. Você gosta de amora? Não gosto, não. Não, gosto sim. Gosto, vou contar o que vai ter amora. Olha o sofazinho aí. Sofazinho, dá pra lá? Fala a história, que era... Aê? Olha que da hora. Difícil, cara, você ver casinha assim pequena. É, a gente vê só em hotel, né? É, hotel, né? Hotel, motel. Ó, colocava o colchãozinho aqui, pá. É a casa que dura, pra, é a cama que dura pra vida inteira, né? Pô, sabia que os caras podem fazer até um lugar pra guardar dinheiro assim, um lugar assim, cara? Ah, verdade. Né? Verdade. Um ou até aqui, ó, ou até o túmulo. Nossa, aí não, né? Né? Vamos lá. Vamos continuar aqui. Tentar não fazer barulho. Ó. Deixa eu fazer uma foto aqui, peraí. Você ouviu barulho aí? Ouviu alguém não, né? Muito bom. Tem muita casa aqui, tem essa casa. A gente tem mais umas duas, Jones. É? É. Cachorro, fica quieto, cachorro. Aqui, ó. Putz, grilo. Vermelho agora. Banheirinho? Aqui eu acho que era a cozinha. Não, aqui era um quarto também. Banheiro? Aqui era a cozinha. Ó, eu acho. Aqui, Jureis. Aqui eu acho que era a cozinha. Aqui era a cozinha, né? Né? E aqui o banheiro. É. Primadona. Casa antiga, né? O bairro não, nem passar por aqui. Caiu tudo. Mano, não sei se caiu ou derrubaram, né? Ou caiu com o tempo mesmo, né? Eu acho que derrubaram, porque você vê todos que estão sem telha. Vandalismo, né? Telhado, porque pra ninguém morar. Pode ser. Deu o que eu quero. É, e, olha lá. Tem o nome aqui, ó. Limpadi, né? Escreveu o nome errado aqui, o Elaine Roger. Deve ser Roger, mas tudo bem. Isso aqui é de... do mato? Aqui? É. Eu vi um que o negócio de moto, né? Aqui, ó. Não, né? Isso aí é farol de... é farol de quê? Lanterna de... panela, lanterna, acho que... é? Tem um relógio. Cadê?
Relógio de parede, né? Queimadinho. Esse aqui eu acho que é de palio, cara. Não sei. Palio? É. Ah, eu não manjo. Pra mim é mexido de tudo igual. Aqui, ó. Ó o tanquinho aqui. Olha o gatinho ali. O gatinho. Agora vamos por onde? Vamos pelo lado ou pelo outro lado? Por aqui, né? Ó, tem mais sofá aqui. Licença. Bastante coisa aqui, Jurez. Tem. Caraca. Um cômodozinho aqui. Cipó. Vem cá. Nossa, cheio de aranha aqui, ó. Quase de cara. De cara na aranha aqui, gente. Olha isso. Olha o perigo. Aqui daí tá melhor. Aqui também. Tem outro banheiro aí? Nossa, aqui era uma vila, Jurez. Aqui é uma vila, então. Uma vila de família, né? Né? Aquela pessoa vai construindo e vai vindo morar, não é? É, dessa vilinha. Vila, aquela vilinha de família. É, vila do Chaves. Deixa eu tentar mostrar por aqui. Tem lugar que não compensa entrar, né? Nossa, olha quanta coisa, cara. Caída. Hã? Nossa, acho que era aquele da Mônica. Era o Sansão. De novo? Sansão, a gente achou que foi na São José lá. Foi. Ó, aqui era outra casa. Aqui outra. Outra casa. Olha, a casa tá inteira no entulho, Jurez. Olha aí, não dá nem pra entrar. Há um pedaço de TV ali, ó. Não dá nem pra entrar. Ó. Entulho. Nossa, vamos olhar um tênis. Caramba, outra casa aqui. Esponja, cara. Eu vou ter que fazer um short dele. Pô, a casa aqui tá arrumadinho, né? Aqui tá arrumadinho. Ó, guarda-roupa, olha isso. Guarda-roupa, cara. E a cama. Quem morou aqui, eu acho que torcia pro Santos. Eu senti. Olha isso, cara. É. É, madeirona, né? Não é madeirite, não. Não. Você vai lá? Tem barulho. Que é só isso aqui, ó. Banheirinho. Pra voltar. Tirar uma foto aqui. Aqui assim, é o seguinte. Caramba. Ó. O Jurez aqui já passamos da segunda casa. Tô indo aqui pro fundo aqui. Eu acho que tem mais uma casa aqui. E chegando lá, aí eu paro e falo, tento falar a história.
Esse lugar é pra vocês. Tá, segurei até o final, eu já falo o final pra vocês. O que aconteceu nessa casa aqui, por isso que... Por que que ela está dessa forma? Acompanha a gente aí. Colchão, cara. Olha isso. Pegou fogo aqui, Jurez. Pegou fogo aqui. Será que foi aqui? É, que bicho que é esse? Ó, aqui é uma casa, né? Ó, lá embaixo é uma casa, né? Nós entramos. Aqui outra. Aqui do lado aqui mais uma. Três casas. Essa aqui mais uma quarta. Aqui incendiou. Outro já é esse. Olha isso. Será? Caramba, olha isso. Ficou feio o fogo aqui, hein? Licença. Uma pia, né? Que era a cozinha. Caramba, era isso. Tá no fundo aí, né? Outro guarda-roupinha. Outro guarda-roupinha. O que é isso aqui? Guarda-roupinha. Dá pra falar a história já aqui, Jurez? Oi? Chega aí, vou parar o foco. Belezinha, é o seguinte, cheguei, Jurez. É, eu não tenho como, eu tenho um cachorro aí. Vou tentar falar. Nessa casa, houve uma morte. É, a pessoa foi morta aqui dentro, né? Não sabe as condições, se foi dívida de droga, foi vingança por alguma coisa, mas um homem foi morto nessa casa aqui, tá? É a história que eu sei. E aí depois disso, as pessoas vieram morar aqui, filhos, começaram a trazer pessoas, usuários de droga aqui, não deu certo. E agora a casa tá assim, tá desse jeito. As casas, né? Porque não é uma só, né, Jurez? É, não dá pra saber qual casa foi. Então nem liguei com a dois aqui. Eu não liguei o K2, vou ver se eu ligo agora um pouco pra ver, né, aqui nesse cômodo aqui, porque ele não sei se foi aqui que ele morava, ali tem resquício de incêndio, né? É, você sentiu alguma coisa aqui, Jurez? Não. Não, também não. Não. Mas a gente volta aqui, é hora de voltar com os exploradores aqui. Somos exploradores, né, mas voltar mais três aqui. Deixa eu pegar o K2 aqui, pra vocês verem. Segura aí meu livro, Jurez. Nossa. Ó. Vou ligar pro pessoal ver. Não tem nada nele, ó. Olha isso. Ó. Deixa eu virar aqui. Licença. Se tiver alguma presença aqui, ó. Quer chegar próximo ao K2? Chega aqui o K2 pra gente. Olha, Jurez. Vou pôr num lugar aqui onde eu posso pôr. Pôr na janela ali, no chão. Jurez aí. Passar o K2 ali, ó. Se tiver alguma presença nesse local,
Chega perto desse aparelho aqui. Tô querendo responder, né? Um minuto, como tu vê? Dog ali. Tem uma presença desse lugar aqui. Chega próximo com a 2 ali pra gente. Aí chega no amarelo ali pra gente. Tá no vermelho, se for o caso. Nós estamos aqui com todo respeito, tá? Nós estamos afrontando esse lugar. Tranquilo. Né? Não, você tá chegando perto do aparelho? Pode chegar perto do aparelho, pode chegar mais próximo. É, você morava nesse local aqui? Nessa casa aqui? Foi você que perdeu a vida aqui nessa casa? Pode chegar mais perto dele, do K2, do aparelho? Estou eu, o Juarez e o André aqui nessa casa. Com todo respeito. Você tem 2 lá? Tá eu, o Juarez e o André. É. Porra, tá chegando, né? Isso, pode chegar mesmo. Você tem medo não, tá bom? Nós estamos com todo respeito aqui nesse lugar. Eu vi que aqui é uma vila. Acho que aqui é uma vila, né? E ela tá toda abandonada, toda destruída. Você chegou a morar nesse local aqui? Pode chegar mais perto do aparelho. Ó, vou deixar o aparelho aqui, você pode chegar perto do aparelho, tá bom? Tranquilo. Por aqui tá alguma coisa. Ó, pegou ali. Coloca na madeira aí, o que já é isso. Aqui era uma cozinha. Uma cozinha, né? A pia aqui, ó. É. 6, né? É. E que livro é esse aqui? Uma Bíblia. Uma Bíblia. É a Bíblia. Uma Bíblia. Resta de uma Bíblia. Ali, ó, o jogador aqui de futebol aqui. Ah, o cabeçudo. Cabeçudinho. Edmundo. Edmundo. Ó. É o Edmundo, né? É o Edmundo. Aqui embaixo, né? É o Edmundo. Edmundo. Peço toda licença aqui nessa. Ó, só pão. Então. Bastante coisa aqui. Galera, vou dar uma separada aqui do Juarez agora. Ele vai fazer umas coisas separadas aqui pro canal dele aqui. Então eu vou pra lá. A gente vai se encontrar lá e fazer o fechamento. Beleza, Juarez? Nossa senhora. Vai lá, vem devagarzinho aqui, ó. Passando com a 2 aqui pra ver esse lugar aqui.
Então, belezinha. Pelo que a gente sabe da história aqui da casa, já contei ele pra vocês. Aqui morou uma pessoa que morreu, infelizmente, né? Nessa casa aqui. E aqui são várias casas, não é só uma. Vocês estão vendo, tem bastante coisa. Tem quatro casas aqui do todo. É uma vila. Sabe aquelas vilas de família? Então, olha aqui. Eu vou virar pra contar aqui, ó. Lá, uma TV, duas TVs. Lá na frente tem outra TV. Tem muita informação aqui nessa casa, tá? O K2 até que não foi muito longe, não. Ficou no verdinho. Mas muita coisa. Eu tenho que voltar aqui outra vez, né? Fazer uma investigação melhor aqui. Encontramos uma fila de casas abandonadas. O povo tinha uma mania de falar que era vila de turma. Era uma vila de turma. Olha lá, tá escrito aí, ó. Fazer a foto ali, ó. Então, belezinha? Amigos exploradores. Então, viemos aqui nessa vila, né? Essa vila abandonada, né? A vilinha. Não vou dizer que é assombrada, porque nós não sentimos nada aqui. Apesar da história, quem sabe que tem a história aqui. Nós não inventamos. Sim. Isso de fato aconteceu, né? Não. A gente não sabe, né, André, que são várias casas. É, no qual casa a gente não sabe aonde que aconteceu. Isso, essa tragédia, né? É, então a gente fica meio assim, né? Qual casa que é? Teve casa que a gente conseguiu entrar ali. É, cheio de entulho aqui. Vai. Às vezes é a casa aqui. Que é o que aconteceu. Tá tudo telhado, TV, três TVs ali. Então, às vezes, tipo assim, pode ser que lá, porque deixaram tudo pra trás. É. Não quiseram nada aqui. Não quiseram que ninguém acessasse ali. É. Verdade, Orelha. Tá claro, o fogo queima tudo. Boa, é, porque tem fogo lá também, você viu? É. Então tem muita história aqui, tem muita coisa aqui, muita informação, tem brinquedo, é, né? Bíblia. Tem família. Até o Edmundo. É. Até o Edmundo. Tem muita família aqui no nosso lugar. É. Pelo menos quatro famílias aqui. Tá acontecendo muita coisa aqui. E fora depois que foram embora, aconteceu mais coisas ainda que o pessoal contou pra mim. Sim. De droga, de Cracolândia. É. É isso. Então, tá. É um local assim, é. É pesado. Energia, né? Energia. Embora nós não sentimos nada, graças a Deus, uhum, nós somos protegidos, amém? O K2 tentou mover ali, mas ficou. Chegou no amarelo, né? É. Mas temos que voltar aqui. Aí sim, equipe total e de repente uma equipe diferente, tá? Você não sabe ainda, você vai subir logo, logo em breve. Explorador de Jacareí com nova cara, novos integrantes. Beleza? Acompanha, tem uma live hoje. Ah, não vou subir esse vídeo hoje. Então tem um vídeo aí no canal, Relatos Sobrenaturais, que nós falamos toda a verdade. Então, hoje, mais uma exploração concluída com o parceiro Juarez, né? Investigação e exploração J. Cruz, clique JR e Explorador de Jacareí. Um abração lá pro Rogério. Rogerão, em breve você vai estar aqui, nós três aqui. E, não, outro camaradinho aí, eu não vou falar o nome dele ainda. Não, ainda. Ainda não. Em breve a gente vai falar. Certo? Pra não perder o costume? Bora explorar. Bora explorar! Olha um ferro aqui, Jurice. Ó. Ferro aqui, ó. Cadê? O que é isso aqui? Ah, controle TV, pedaço de TV. Nossa, quanto coisa tem aqui, cara? Brinquedo. Um elefante aqui, né? Cadê? Aquele elefante lá da. Ah, é mesmo? Nossa, quanta coisa tem aqui, cara? Muito lixo.